stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted every time I see your face. Estouritas. As estouritas, mamãe, onde estão? Aqui. Quer tirar? Boa. Acorda. Ah, a Xuxa. Quer ir buscar a Xuxa? Fofinha. Sim. Também ajuda. Também ajuda. Menina. Sozinha. Olha. Sozinha. Sozinha. Tem que fazer assim para se ver a Madalena. Tem que segurar aqui. Ok. Vou mostrar a Madalena no espelho. Ponta para o espelho. Não, para o espelho, assim, para cima. Sapatos. Sapatos. Flores. Tira a Xuxa, senão não se percebe o que é. Why don't you get it by now? Bom dia! Bem, malta, entretanto, eu comecei este weekly vlog antes deste Covid-19 chegar cá a Portugal. Eu decidi fazer quarentena voluntária a partir de na quarta-feira, hoje é sábado. A Amanda na quarta-feira já não foi ao colégio, ficou comigo em casa. A escola dela também mandou um e-mail a dizer que era opcional ir ou não, que estavam a aguardar a decisão do governo em relação ao fecho das escolas e das creches e assim. Entretanto, depois a escola dela fechou, acho que na sexta-feira. Portanto, nós estamos em casa desde quarta-feira, não saímos, não recebemos ninguém. O Gui sai só para passear os cães de manhã e à noite e pronto, óbvio que é uma situação delicada para quem fica infectado e tem que ir parar ao hospital, mas eu acho que se todos nós tomarmos as devidas precauções e ficarmos em casa, ainda por cima agora as escolas vão mesmo fechar a partir de segunda-feira, portanto aproveitem para ficar em casa e aproveitem não, é mesmo obrigatório que fiquem em casa. Portanto, fiquem em casa, não saiam, porque podemos estar a contaminar outras pessoas mais velhas que depois não têm a mesma capacidade que nós temos de recuperar deste vírus e para que os hospitais não fiquem lotados e que fiquemos como Itália, em que já está a ser decidido quem é que vive e quem é que não vive, porque não há camas para toda a gente nos hospitais, nem os ventiladores que são necessários, portanto, fiquem em casa por vocês e pelos outros também. É isso que eu tenho feito. A minha mãe no início gozava imenso comigo, tipo quarta-feira, o quê? Filha, não vais sair? Não, e aí a tua casa, não sei o quê, para te ajudar? Não, não. Entretanto, também partilhei um vídeo que fiz com a Direção-Geral da Saúde sobre o facto de vocês sentirem algum sintoma, como por exemplo tosse, febre ou dificuldade respiratória. Ou se tiverem estado em contacto com algum caso confirmado do Covid-19, para não se dirigirem aos vossos médicos nem às urgências, porque vão estar a contribuir para um contágio. Não é o fim da humanidade, esperamos nós, porque só nos cabe a nós fazer esta prevenção e levar isto muito a sério. Por isso, malta, é isto. Foi este pequeno disclaimer que eu queria deixar no início deste vídeo. O que fiquei a dormir mais tarde foi a vez do Gui ficar com a Madalena de manhã, ver o pequeno almoço dessas coisas. Fiquei a dormir até às 11, porque ainda mais 3 da manhã, estou a ver tudo o que está a acontecer e aquilo que posso partilhar com vocês para vos alertar e para vos consciencializar, acima de tudo. Não vos quero passar tipo um estado de alarme horrível. Não, isto vai ficar tudo bem. É isso que eu vos quero transmitir, mas que tenham as devidas precauções para que tudo acabe bem. Mais tarde, nos nossos dias com a Madalena em casa, são super cansativos. Sinto-me mais cansada em casa com ela do que quando ela está na escola e estou a trabalhar. Mas tudo bem, está a ser divertido. Já fizemos uma tela, eu acho que partilhei aqui, foi que gravei para o Weekly Vlog. Pintámos uma tela com ela e hoje vou
provavelmente fazer aquelas michórdias de farinhas e águas e não sei o quê, para ela se entreter. Ela agora está a dormir, por isso eu estou também a falar um bocadinho mais baixo. Enquanto ela está a dormir, eu vou aproveitar para gravar umas coisas. Mas pronto, vou só dar aqui um jeito à cozinha, porque tendo em casa suja-se muito mais louça. Portanto, a cozinha está sempre um caos. Portanto, vou arrumar a cozinha. Tenho as duas máquinas de roupa para apanhar que andei a fazer ontem, antes de ontem. E pronto, aqui nas traseiras do meu prédio, eu já sinto que há mais pessoas em casa, porque isto está assim com um quarteirão. Então eu vejo mais pessoas tipo na janela e assim. Muita roupa estendida também, está bom tempo, então temos todos a aproveitar para lavar a roupinha, para secar rápido. E pronto, eu acho que esta coisa toda vai passar e eu vou também partilhando com vocês aquilo que tenho feito para passar o tempo em casa. Não vou dar-lhe passar a correr, porque a mãe da Helena deixa-nos exaustos. Estou sempre a fazer comida, estou sempre a dar o almoço, estou sempre a... Portanto, ela ocupa a minha agenda o dia todo. Mas pronto, portanto, quem tem 4 filhos ou 3 filhos, deixem as vossas dicas também aqui em baixo, porque outras pessoas vão querer saber também. E é isto, portanto. Benny viu? Entretanto, Madalena já acordou, não foi? Agora vamos fazer o quê? Madá, diz à mãe que vamos fazer, que a mãe disse. Vamos regar. Regar as plantas. Muito bem. Boa. Esse borrifador vai dar muito jeito. A mãe vai começar por regar este. Já sei que há muitas plantas que não se regam de cima para baixo, mas eu não tenho pratos. Os cactos que já estão um bocadinho. A minha aloe vera. Precisa de muita aguinha. Este também já está aqui a precisar. E este aqui também vai lá com muita aguinha que já está a pedir. Tantarana. Olha, agora já está. Ah, podes fazer assim. Vai. Me ajuda. Assim. Aponta para aqui. Põe uma aqui. Para aqui. Boa. Vamos regar estas para a câmara. O cacto precisa ser colocado. E esta aqui. Esta? Esta aqui. Cuidado com essas picas, ok? Vocês podem dar dor. Essa é de plástico. Vamos passar para tirar o pó. Então já arrumei a cozinha. E agora vamos fazer sumo de... Não, vamos fazer sumo de laranja. É assim. Assim. A mãe vai usar. Assim. E assim, ok? Agora a mãe vai cortar. Espera, a mãe vai cortar. Agora a Madalena faz um lado e a mãe faz outro. A mãe vai mostrar como é que se faz, ok? Então, nós fazemos assim, rodamos, ok? Isso. Podes fazer com as duas mãos, que a mãe segura aqui embaixo. Põe as duas mãos em cima da laranja. Isso. Agora roda. Pormos o suminho. Ué! É bom, não é? Ela adora sumo de laranja, esta miúda. Bem, agora vamos fazer o quê, Madalena? Como é que se diz? Já fizemos o suminho de laranja, agora vamos fazer bolachas. Bolachas! Boa! A Madalena vai ajudar a mãe a fazer as bolachinhas.
Pronto, era o que eu estava a dizer há bocado no meu Instagram. Eu acho que o truque para os entreter é fazer de tudo um acontecimento, não é? Tipo, fazer coisas e dizer, olha, queres ajudar? Pelo menos nestes mais pequeninos, na idade da Madalena, ela tem quase 2 anos. Quantos anos tem a Madalena? Estás com vergonha? Ficaste com vergonha de repente? Diz à mãe, quantos anos tens? Mamãe. Sim, quantos anos a Madalena tem? Tau. Se dá tau à mãe, doida. Não se dá tau à mãe. Gorda. Quantos anos a Madalena tem? Oh, agora não quer dizer. Ficou com vergonha. Portanto, vamos fazer bolachas. Tenho aqui... Ela é muito boba. Uma bracinha à mãe, é? A mãozinha. A mãozinha, a mãozinha. Hã? Fofinha. É fofinha a Madalena? A mão. A mão, a mãozinha. A Madalena é muito querida, não é, amor? Vamos fazer as bolachas. Vamos fazer as bolachas e vou partilhar com vocês. Pronto, o processo. O pano. Aqui não dá o pano. Aqui são as receitas. Não. Bolacha. Eu queria aquelas bolachinhas. Não. O pano. Espera. Aqui não dá o pano. Aqui não há panda, aqui é bolos e papinha. Então, vamos precisar de manteiga. Não, o panda! Madalena, aqui não há panda, amor. 3 ovos, açúcar, amido de milho, fermento, chocolate e gelado. Oh, vamos fazer este! O que é que achas? Vamos fazer estas bolachas. Boa? É. Não é? Sim. Começar a cozinhar. Então vá. Não é. Bem, para quem tem bimbi, nós vamos fazer bolachas brownie. Então, normalmente eu vejo... Oh não, quem está cá à porta? Bem, entretanto, vieram cá deixar estes crush donuts. Um bocado de tarefa inútil, porque eu vou fazer bolachas. Portanto, já sinto as minhas bolachas um bocado... Pronto, já tenho aqui doce suficiente, mas pronto. Vamos fazer para entreter um bocadinho. Por isso, vamos fazer... Temos aqui, deixa-me mostrar. Temos aqui todos os ingredientes que nós vamos precisar. Manteiga, vou deixar assim bem para que vocês possam fazer print, se não tiverem bimbi. Bimbi. Sim. Portanto, já temos tudo. Ah, falta só o fermento aqui nestas coisas. Madalena, podes carregar no verde? Madalena já pode carregar no verde, vá. Boa. Agora espera, vamos buscar a manteiga. Madá, tens que carregar no verde outra vez, neste verde, pode ser? Então lá. Muito bem! Helena, podes carregar no verde, como a mãe está a dizer. Agora, queres rodar? A mãe roda. Para o outro lado. Olha, isto está muito bonito. Chegamos à melhor parte, que é o chocolate. Quem é que gosta? Olha, quem gosta muito de chocolate, Madalena? Mas vai ficar mais, que é preciso mais. Está contentinha com o chocolatinho? Podes provar, a mãe deixa só um minutinho. Quem é essa, meu amor? Então vá, vamos cortar. Espera aí, tens que sair daqui, amor. Vou arrumar a minha mala. Ok, boa. Estás a comer chocolate? Vou cortar este chocolate, Madalena. É bom. Este chocolate culinário. Não é tão bom como o Kinder, mas também se come muito bem. É bom. É bom. Bem, eu afastei um bocadinho esta pessoa porque eu vou cortar isto em bocadinhos. Tá bom? Madalena, já desististe de fazer as bolachas? Posso ver? Posso ver essa boca e essas mãos? Onde pensas que vais assim? Posso ver essas mãozinhas? Não. Não?
Onde é que ia? Ias para a sala com estas mãozinhas todas sujas? Desistiu. Ia-se embora. Bem, fica sozinha a fazer as bolachas. Já tenho chocado derretido e agora vamos pôr os 3 ovos. Filmar o Bill. Agora vais filmar a mãe? A Mandy. A Mandy. A Mandy. A Mandy. A Mandy. A mãe. Está a filmar? Está lá. Bem, entretanto, este entusiasmo todo é por causa disto que vamos brincar agora. Giotto bebê, que são plasticinas. As nossas bolachas já estão no forno, que não são bolachas, são bolo, porque a mãe já não tem papel vegetal. E pronto, agora vamos brincar com isto. Quem é que está muito contentinha? A Madalena! Temos estes acessórios para cortar, o rolo para fazer assim, e temos aqui dentro uma plasticina amarela. Temos coisinhas para pôr em cima. O pai. O pai abre? Pai! Pai! A Madalena quer que o pai abra isto. Entretanto, não são bolachas, é um bolo. Pelo menos trabalho e pus aqui dentro. Bem, vamos ver como é que vai ficar. Bem, acho que vai voltar lá para dentro porque está muito mal cozida, tipo mousse ainda. Mas pronto. Imaginem. É uma consistência de bolacha. É tipo uma bolachinha mal cozida. Benny, é para fazer a ovo agora. Vamos para a caminha. Vá, até amanhã. Bem, malta, já não sei onde é que fiquei neste vlog, mas vou vos mostrar. Eu estive assim o dia todo. Mas toco, muita gente me pergunta no Instagram. Não é um toque, é um vestido, na verdade. E eu ponho para dentro das calças, é da Levis, e as calças são novas da Levis, são mentiras. Pronto, eu agora vou fazer um chá, porque estou com a garganta toda inflamada, portanto vou cuidar da minha garganta, não sei se apanhei frio assim, mas não há de ser a corona. Bom, pelo menos por aqui não se pega nada. Vou fazer um chá com mel. E o problema que eu acho, deve haver muita gente, tipo como eu, ficam com uma dor de garganta e de repente acham que vão passar para o outro lado. Mas não passa, malta. Isto tudo ok, não é panicar com uma dor de garganta. Vou agora fazer um chá e se calhar vou editar este vlog para sair amanhã. E assim entretenho-vos já amanhã. E vou fazendo uma espécie de vlog todos os dias, não sei, digam-me vocês o que é que acham. Mas os dias vão ser muito repetitivos. Pois não está sempre acabado. Mas pronto, é isto. O que aconteceu mais que não tenho repetido? E pronto, vou então editar, fazer um chá de limão e mel. E estamos todos juntos, malta, mesmo sem saber muito bem onde é que isto vai dar. Vamos ver o que é que acontece. Eu acho que vai correr tudo bem se nós tomarmos as devidas precauções.
por isso não se stressem, não paniquem, vamos viver um dia de cada vez, em casa, resguardados, com todas as medidas que são necessárias. Por isso, um grande beijinho a todos, espero que tenham gostado deste meu quarto dia de quarentena e acho que vou publicar os outros anteriores que eu ainda não sabia que eram quarentena, mas pronto. E é isto, um grande beijinho a todos e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Eu vou editar ainda este vídeo. Wanna get it right with you, but if we try to talk about it, our history says